É isso aí, galera que acompanha o trabalho, Emerson Braza, novamente, galera, estou divulgando essa promoção desse banjo pau-ferro aqui, é R$350, beleza? Hoje é dia 30 de janeiro, beleza? Tá gravando esse vídeo aqui, ó, banjão bonitão, 30 de janeiro de 2015, beleza? Importante pra data aí, ó, esse banjão bonito tá na promoção, só vai ter 10 banjos desse aqui, né? É, marfim, que é aquela madeira mais clara, e esse banjo aqui em pau-ferro. Beleza, galera? Promoção R$350, depósito na minha conta. Ele acústico R$350, R$370 elétrico e mais R$30 do frete da promoção aí que você quiser participar. Tá gravando o somzinho dele, batendo bem maciozinho aqui, ó. Você sentiu o som do instrumento? É? Tô nem metendo a mão, tô batendo baixinho, ó. Rapaziada, quem se interessar por esse banjo aí, só mandar um WhatsApp pra mim, é 94728248, emersonbraza@gmail.com. Meu site www.emersonbrasamusic.com.br. Se você quiser comprar, já fazer o depósito aí, você vai no site do PagSeguro. Você pode também estar comprando no cartão, entrando diretamente no site do PagSeguro, fazer o cadastro como comprador, escolher a opção enviar pagamento. Aí você vai enviar o pagamento para emersonbraza@gmail.com. Vai colocar a descrição do banjo, o preço e o produto que você está comprando. Não esquecer de pulsar o frete também. Valeu? Um abraço, te aguardo aí. Valeu, valeu.